Boa noite a todos. Boa noite. É um prazer muito grande estar aqui novamente nessa casa. Casa Espírita sempre de amor e caridade, de fraternidade, para a nossa conversa da noite. Agradeço muito ao convite do Mazei, com tanto carinho, para que a gente possa, né, nos doar um pouquinho daquilo que a gente sabe, para que a gente possa juntos caminharmos para um futuro melhor do nosso espírito. E o nosso tema da noite de hoje é conversão. Tempo de conversão. Será que nós temos um tempo de conversão? E o que é essa tão chamada conversão que a gente ouve sempre, né? Ah, a pessoa se converteu. O fulano é convertido. A gente não ouve sempre essa palavra, né, em tempos religiosos? Vamos lá ver o que seria isso daí um pouquinho. Lá em Mateus, nós temos Jesus dizendo: em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrareis no reino dos céus. Por que será que Jesus diz isso para os apóstolos? Se eles estavam seguindo Jesus, se estavam ali, será que eles não eram convertidos? Que eles precisavam ouvir uma chamada de atenção dessa forma? Será que eles não eram convertidos? O que vocês acham? Eles eram ou não convertidos? Vamos lá, vamos saber, vamos passar pela frente. Conversão. A palavra conversão, ato ou resultado de converter-se. Ação ou resultado de transformar-se uma coisa em outra. Mudança de religião, de partido político, de estilo de vida, tudo isso nós podemos incluir na definição de conversão. Será que nós podemos nos incluir em alguma modalidade dentro da nossa vida, nesse contexto de conversão? Será que o simples fato de a gente assumir alguma seita religiosa, né, alguma mudança de religião, o fato de nós assumirmos um contexto desse, nós estaríamos nos convertendo? Será que esse é o significado da conversão? Eu vou num templo novo, qualquer que seja a conotação que eu dê, ou no catolicismo, ou no umbandismo, ou no islamismo, qualquer que seja, no espiritismo, será que o fato de eu adentrar um templo religioso é motivo da minha conversão? Vocês acham que sim ou não? Não, né? Converter não importa em abraçar este ou aquele credo religioso, nem tampouco em filiar-se, né, a esta ou aquela igreja, aceitando determinado corpo de doutrina qualquer. Então não é a simples aceitação. Eu adentrando a um tempo religioso novo, qualquer um que seja, que eu estaria me convertendo. E aí nós temos que, então, o incrédulo pode tornar-se crente sem que se verifique com isso um caso de conversão. E essa parábola do fariseu e do publicano nos diz bastante a respeito disso. Apesar do fundo dela ser a respeito da humildade da oração, ela pode ser aplicada também ao fator conversão. Porque não era assim? Quem eram os fariseus? Quem estava lá no templo? Um fariseu e um publicano. O fariseu é aquele que aplicava a si próprio, com uma rigorosidade imensa, a Torá. Somente aceitava aquelas coisas do Velho Testamento, nada fora. Então era uma pessoa totalmente, eles eram separados, inclusive a palavra fariseu significa separado. Então eles eram uma coisa assim, com o português que a gente conhece hoje, nariz empinados, né? E quem era o publicano? O publicano era aquele coletor de impostos, que era tido como pessoa de má vida, né, que vivia ali. E lá no templo, o que aconteceu? O fariseu, olhando para o alto de peito, bem esticado, dizendo, né, eu não sou como esses, Senhor, eu não sou como esses ladrões, eu não sou adúltero, eu dou todo o dízimo do que eu ganho, né? Eu jejuo duas vezes por semana. Então, sempre arrogante, né? E o publicano, que nem sequer se dignava a olhar para cima, se dirigindo ao Senhor, batendo no seu peito e dizendo: Deus, tenha misericórdia de mim, que eu sou um pobre pecador. Qual dos dois estaria mais apto a se converter?
converter? O fariseu ou o publicano? Por quê? Porque esse publicano já entendia que ele era uma pessoa devedora das leis espirituais, né? Com a vida que levava. Ele já entendia isso. E o fato de você começar a entender que você tem as suas falhas e que você quer se corrigir para começar uma vida nova, é o primeiro passo para a conversão. Quando você começa a se conhecer e saber que você tem esses problemas de melhoria, né? A reforma íntima. Então, esse é o primeiro passo para que a gente possa se converter. Então, ele já estava um pouquinho mais no caminho do que o próprio fariseu. Então, converter, na realidade, significa transformar. Transformação. Isso é uma conversão. O que é uma transformação? Quando hoje não há transformação, não podemos falar em conversão. Então, a conversão só é válida quando realmente algo se transforma. Quando algo se transforma, nós podemos falar em conversão. E quanto mais acentuada seja essa transformação, tanto mais positiva será a conversão. Então, quando eu tenho uma acentuação muito grande de um fator, uma transformação que do objeto original eu não consigo identificar mais o próprio objeto transformado, eu tenho uma verdadeira transformação. E se essa transformação, então, for tão grande a ponto de não se reconhecer o objeto primitivo, podemos afirmar que se trata de um verdadeiro caso de conversão. E se nós formos fazer uma analogia, nós temos uma analogia belíssima de uma transformação. O milho de pipoca. É uma coisa dura, aparentemente, que não se pode comer, não se pode, não, ao tato não é agradável, é pontiaguda, mas que quando passa pelo cadinho do fogo, em que se transforma? Nessa coisa branca, macia, saborosa, perfumada, não é isso? Olha aqui, do objeto original, não se vê quase nem um traço mais. Isso é uma verdadeira transformação, né? Quando nós conseguimos ver que daquele objeto primitivo, só se nós fizermos uma análise que nós vamos ver que ele ainda estava lá, mas de uma forma completamente diferente. E na natureza, tudo, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma. Isso é natureza. Lei que Lavoisier nos disse. E tudo na natureza é assim. E nós somos o quê? Parte integrante da natureza. Somos natureza também. A gente vem desse processo evolutivo, desde o reino mineral, passando por inúmeras e inúmeras sucessivas e evolutivas transformações, conversões verdadeiras, para chegar onde nós chegamos em espíritos, que temos o poder do pensar e o poder do livre-arbítrio, os atributos, né? Então, estamos ali na natureza. E é uma coisa tão grandiosa que na natureza também transformar quer dizer o quê? Melhorar. Toda vez que eu transformo algo, esse algo, essa transformação, é para melhorar, para ser melhorada. E conosco não é diferente, né? Então, nós poderíamos ver aqui, quando a gente tem o casulo da borboleta, né? Ela passa por todo esse ciclo dificultoso de transformação, no final sai se arrastando até que as suas asinhas alçam voo. Então, de uma coisa tão feia que a gente acha que é um casulo de borboleta, nós temos essa conversão maravilhosa, né? Para a vida de voo que ela tem. Então, conversão também importa o quê? Em valorização. O objeto convertido é objeto valorizado. Assim também, tanto nas leis físicas, como nas leis morais. Nas leis morais que nós aplicamos às nossas vidas, cada vez que nós conseguimos evoluir um pouquinho mais dentro da nossa vivência reencarnatória no planeta em que estamos hoje, cada vez que avançamos um pouquinho, mesmo que lenta e gradualmente, nós estamos nos valorizando. Valorizando quem? O que somos. E o que nós somos? Espíritos imortais. Então, cada vez que nós começamos a proceder dentro de nós mesmos essa valorização, essa conversão, nós estamos valorando o nosso próprio espírito. E mesmo assim, a gente pode voltar entre tudo que nós conhecemos de natureza, os pintores, os grandes pintores,
que de vidros e tintas, né, que as vieram antigamente tirados das coisas naturais, da própria natureza mesmo, nós começamos a ver essas obras de arte maravilhosas, né, que nós, só se nós fizermos uma análise química, saberemos que eram aquelas tintazinhas originais dos tubinhos que dão origem a peças tão valoradas, né? Qual o valor, como que podemos imputar, que valor imputar dentro daquele vidrinho de tinta e uma obra dessa categoria terminada? Quanto que ela pode ser valorada? Quanto que o nosso espírito pode ser valorado quando nós começamos a trilhar o caminho do homem de bem? Os exemplos do Mestre Jesus, né? Quanto podemos fazer isso? Obras maravilhosas. Quem gosta de gato? Aê, tem os gateiros aqui, hein? Nossa. Aê, também. Essas obras belíssimas, coloridas, né? Essa aqui alguém conhece? Tarsila do Amaral. Tarsila do Amaral. Muito bem. Então temos assim, nas grandes obras feitas em blocos de pedras, os escultores, grandes escultores, que de pedras como mármore, considerada uma das mais duras, onde só pode tirar coisas, uma pedra bruta, fria, consegue-se fazer isso. Uma das obras de artes mais belas do mundo, que a humanidade já conheceu, de uma grandiosidade, o semblante de Maria de Nazaré, as artérias do fígado em seu corpo, como se estivessem pulsando ainda. Uma coisa geniosa. Quanto que nós podemos atribuir nessa conversão, nessa transformação de um bloco de pedra fria para esse tipo de obra de arte, não é? A valorização de tudo isso, dessa transformação, dessa conversão. Obras belíssimas. Obras lindíssimas que se encontram aí na Itália, né? Da nossa natureza, da nossa argila, das nossas argilas coloridas, as cerâmicas marajoaras, que são belíssimas obras de arte da nossa cultura brasileira, né? Do Nordeste, as mandinhas de pífaros. Obras belíssimas. Qual é o valor do objeto primitivo que deu origem a isso? Como nós sabemos que aqui tem um potinho de areia que nós tiramos do chão? Não é belo essa, não é bela a conversão? E assim nós podemos ir, né? Conosco. Como nós fazemos essa conversão em nós mesmos, né? Porque somos espíritos imortais. Somos criações divinas, estagiando num planeta Terra, e a nossa destinação, o que, que é, pessoal? É a evolução para a luz. Do átomo ao anjo. Essa é a nossa trajetória. Cabe a nós fazermos dessa trajetória, em cada reencarnação que nos é concedida, e são concedidas tantas quantas forem necessárias para o nosso crescimento, para a nossa evolução, cabe a nós emitirmos essa luz que nós temos. Sermos esse ser que vai resplandecer entre todos aqueles que estão entre nós, entre a humanidade. Então isso é uma verdadeira. Então como medir a nossa taxa de conversão real? Como medir essa nossa taxa? A pergunta 621 do Livro dos Espíritos, quando Kardec indaga aos espíritos, onde está escrita a lei de Deus? Os espíritos respondem, na consciência. Simples. Então nós temos esse poder, nós nascemos, isso é inato, nós nascemos com essa consciência. Basta que nós temos esse despertar da consciência, de que nós necessitamos dessa conversão, dessa transformação no homem de bem, que é um dos belíssimos capítulos do Evangelho segundo o Espiritismo, que é o homem de bem. Quando eu consigo visualizar, não mais porque eu pertenço a uma sociedade e tenho que viver os costumes só da sociedade e ser, parecer o que eu não sou, mas ser o que eu realmente sou, é que eu começo a entender essa mudança que eu tenho que operar dentro de mim mesmo, que é essa vivência para ser o homem de bem. É só dentro da minha consciência quando eu consigo despertar essa minha consciência. Olha a inscrição, para frente e para o alto, tal é a legenda inscrita em cada átomo do universo. Do átomo ao anjo, é essa trajetória que nós temos que seguir. O espírito progride, melhora e se aperfeiçoa através de uma série ininterrupta de conversões. Vamos nos transformando cada vez mais. Quando a gente chega em uma altura da vida, a gente não pensa sempre assim, por que eu não fiz isso antes? Por que eu demorei tanto tempo para aprender a me melhorar dessa forma? Não é assim? Mas tudo faz parte da nossa evolução. A natureza não dá saltos, tudo é lento e gradual.
Nós vamos seguir no nosso próprio ritmo e podemos seguir da forma que quisermos, como melhor nos aprouver. Nós podemos seguir esse ritmo. E belíssimos exemplos de conversão, de realmente conversão, nós temos em quem? Paulo de Tarso, que era Saulo, né? Quando era perseguidor dos cristãos, terreno que foi, de repente ele se converte num dos grandes divulgadores do cristianismo, sofrendo barbáries para conseguir levar. Mas a partir do quê? Do momento em que lá na entrada de Damasco, ele ouve a voz do mestre: Saulo, Saulo, por que me persegues? Naquele momento, houve essa conversão, essa transformação do homem velho para o homem novo. Essa transformação que ele sentiu, e daquele momento em diante, seguir realmente os ensinamentos do mestre e vivenciar como o mestre nos deixou. Ele não veio só nos dizer, ele veio nos exemplificar e vivenciar os seus exemplos, né, de humildade, caridade, honestidade e tudo mais. Maria de Magdala, né, naquela voluptuosidade em que se atirava aos prazeres da vida, quando realmente o despertar de sua consciência a fez transformar-se em Maria de Magdalena, uma angelical criatura que fazia o quê? Cuidava dos leprosos, que eram banidos da sociedade, que sofriam as barbáries, torturas, afastados, passando fome, e ela foi se dedicar a eles. Que conversão maior nós podemos ver do que essa conversão? Que transformação maior pode ter um ser humano do que esse exemplo que nós temos? Né? Pedro. Pedro também, né? Pedro, naquela sua brutalidade, entre aspas, que era um pescador meio grosseirão, que chegou a negar Jesus e depois, de repente, consegue levar também toda aquela parte sofrida do cristianismo, dos cristãos primitivos, para conseguir levar a palavra do Mestre Jesus. Então, são exemplos belíssimos de conversão que nós temos e que nós podemos seguir, sim. Claro, cada um na sua maneira. E aí, voltando lá, então, quando Mateus diz, Jesus diz lá no Evangelho de Mateus: em verdade vos digo que se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, de modo algum entrarei nos reinos dos céus. Por que será que disse isso? Nós temos que voltar a ser crianças. O que é voltar a ser criança? Mas olha, pessoal, que lindo esse pensamento de Albert Einstein. Se um dia tiver que escolher entre o mundo e o amor, lembre-se, se escolher o mundo, ficará sem o amor. Mas se escolher o amor, com ele conquistará o mundo. Olha que belo pensamento que nós temos aí, né? Se você escolhesse o mundo, o que é escolher o mundo? É o que nós fazemos a maioria das vezes, né? A vida mundana, entre aspas, né? A parte física, o materialismo. E nós somos dados a fazer isso. Não adianta, nós somos um país, um planeta de provas e expiações. Estamos aqui sendo provados. Né? E são essas provas que nos levam a crescer. Então, nós não temos que ter vergonha por passar por isso. Temos a oportunidade de melhorar, cada um ao seu tempo, cada um à sua maneira, né? Gradativamente e gradualmente. Mas lá, então, por que ele diz, se não vos tornardes como crianças? Ah, sim, novamente diz, o mundo é um lugar perigoso de se viver, não por causa daqueles que fazem o mal, mas sim por causa daqueles que observam e deixam o mal acontecer. E é assim, porque nós temos dois tipos de inocência. Quando nós estamos referindo àquele não tornardes, não vos tornardes como crianças, a gente está se referindo à inocência. É isso que Jesus queria dizer. E que tipo de inocência? Nós temos dois aspectos de inocência. A inocência como a ignorância do mal, e aquele aspecto da vitória do bem. E é exatamente essa vitória do bem que Einstein dizia aqui, e que a doutrina espírita vem nos apregoar também. Porque a ignorância do mal é a prerrogativa da inocência de uma criança. A criança é ignorante no sentido de que falta de conhecimento por incipiência. A falta de conhecimento ainda. Porque ela se esqueceu do passado, está ali começando uma vida nova. Então é isso que ele dizia. Essa inocência infantil. E a vitória do bem, ela é prerrogativa dos justos. E o justo, quando ele tem essa prerrogativa da vitória do bem, é através da sabedoria. Então, quando eu consigo fazer essa transformação
do sentido de ignorância, da inocência, mas por falta de conhecimento, e consigo me transformar naquela da justiça pela vitória do bem, não deixando o mal acontecer, é uma das maiores transformações que eu faço. Não só por mim, pela humanidade inteira. Pela humanidade inteira nós temos que fazer isso. Então é isso que Jesus se referia quando ele disse lá, se não vos tornardes como crianças. Então quando nós temos esse cabedal de autoconhecimento para que possamos aplicar no conceito de bem da humanidade. De bem do homem, de bem da humanidade, né? E aí nós, com isso, nós conseguimos forjar o quê? O nosso caráter. É através disso que nós forjamos o caráter e começamos a ter firmeza no nosso espírito. Então o caráter forma-se e consolida-se através da obra de conversão. Obra que uma vez iniciada, jamais deixa de prosseguir em seu curso de embelezamento e de valorização. É a valorização do nosso espírito que está caminhando passo a passo para que nós tenhamos essa valorização. E é assim, quando nós conseguimos um patamar, nós não retroagimos mais. A gente sabe que não é possível mais a gente retroagir. O que a gente sente é tão bom, um sentimento tão grandioso, que nós sabemos que a gente tem que continuar essa cavalgada, sempre na valorização, sempre dentro desse curso de crescimento espiritual e elevação moral. Então, o homem velho vai sendo absorvido pelo homem novo. É o renascimento espiritual que se opera. É o nosso eterno dilema, homem velho e homem novo. Quando eu vou deixando para trás os meus vícios, quando eu vou deixando para trás a minha vida materialista e vou começando a assumir a minha vida espiritual. Vou assumindo o papel do que nós realmente temos que ser como espíritos imortais, né? Vivenciando o quê? A caridade, a bondade, a honestidade, a tolerância e tudo isso muito que a gente vive dentro do quê, pessoal? Da família. Dentro da família nós temos o maior teste e a maior escola para que a gente aprenda a passar de um patamar de homem velho para um homem novo. E é dentro disso que nós conseguimos grandes níveis assim, de conhecimento e de momentos de meditação, de aula. Joana de Ângeles, lá no seu livro Momentos de Meditação, psicografado por Divaldo Franco, ela nos diz assim, ó, o caráter saudável, disciplinado e responsável define o homem de bem, verdadeiro protótipo que não se detém, nem desiste quando lhe surgem obstáculos tentando dificultar o avanço. Será que são poucos os obstáculos que se apresentam na nossa vida cotidiana, em cada encarnação, pessoal? Claro que não, né? E são muitos. E são essas provas que nós temos, e muitas vezes provas que nós próprios escolhemos, que são esses obstáculos, que fazem com que a gente comece a perceber qual é a verdade, qual é a vida, o que é a verdade para cada um, né? Cada um tem a sua verdade. Mas a pergunta, o que é a verdade? Se nós tivéssemos hoje um espelho que refletisse a luz solar e falássemos que aquilo é a verdade, e esse espelho caísse no chão, quebrasse um monte de pedacinhos, cada um tomasse um pedacinho, ele não continuaria refletindo a verdade? Essa é a sua verdade. Então nós temos que descobrir qual é a nossa verdade. Qual é o nosso caminho? Qual é, por que estamos vivenciando isso que estamos passando hoje? Essa é a pergunta para o começo da nossa transformação, para o começo da nossa conversão. E Michelangelo, falando daquela belíssima obra da Pietà, olha o que ele diz: em cada bloco de mármore vejo uma estátua. Vejo-a tão claramente como se estivesse na minha frente, moldada e perfeita na pose e no efeito. Tenho apenas de desbastar as paredes brutas que aprisionam a adorável aparição para revelá-la a outros olhos como os meus já a veem. Olha que coisa belíssima! Quem faz isso conosco, pessoal? Deus! Deus nos vê exatamente assim. Ele sabe qual é a sua criação. Ele sabe que somos espíritos criados para ser luz, para sermos puros. Não sabe? Exatamente como Michelangelo via a sua estátua dentro de cada bloco de pedra, já via a sua estátua, bastava desbastar. Exatamente para nós, Deus nos vê assim. Basta que nós próprios façamos o quê? Nos desbastemos, né? Nos desbastemos as nossas arestas,
as nossas dificuldades. E Richard Bach diz, olha, quando iniciamos a vida, cada um de nós recebe um bloco de mármore e as ferramentas necessárias para convertê-lo em escultura. Podemos arrastá-lo intacto a vida toda. Podemos reduzi-lo a cascalho ou podemos dar-lhe uma forma gloriosa. Então, assim como os grandes escultores têm os seus cinzéis, nós recebemos três cinzéis belíssimos como ferramentas, atributos do nosso espírito para que a gente possa trilhar esse caminho da transformação, que são o pensamento, a vontade e a inteligência. Três cinzéis que nós podemos trabalhar de uma forma brilhante essa pedra bruta que nós somos ainda, esse espírito bruto ainda que somos, a parar as nossas arestas, tudo que se nos vem de forma errada, as nossas dificuldades, para começarmos então a trilhar esse caminho de luz. E nós temos essas três belíssimas ferramentas. Einstein dizia, a medida da inteligência é a capacidade de mudar. E é isso. Quando a gente pergunta para os espíritos, como que eu posso agir sobre os fluidos, sobre tudo que permeia o nosso ambiente, enquanto espíritos encarnados e mesmo desencarnados? Como eu ajo? Eles respondem com o pensamento e a vontade. Pensamento e vontade. Mas eu tenho que ter muita vontade para isso? Tão pequenininha que vocês não podem imaginar o que vocês poderiam fazer se tivesse um pouquinho maior de vontade. Então, basta que a gente tenha um pouquinho mais de vontade, agindo com o nosso pensamento e inteligência, para ter essa capacidade de mudar. Porque nós somos espíritos vivendo uma experiência terrena, né? Então, esses atributos aqui, inteligência, pensamento e vontade, é o que faz nos mover. E são atributos do espírito, porque quando fizeram as experiências no cérebro de Einstein, depois de desencarnado, para saber por que ele era um homem tão inteligente, tão brilhante, no cérebro não foi encontrado nenhuma diferença do cérebro de qualquer outra pessoa normal, considerada normal. Por quê? Porque o pensamento é um atributo do espírito. Então é esse que nós temos que trabalhar. É o nosso pensamento, a nossa vontade, através da ferramenta da inteligência. São os três cinzéis que nós precisamos para a nossa transformação. E é simples. E além de tudo, além dessas ferramentas que nós temos, temos os subsídios que a doutrina espírita nos fornece através dessas belíssimas obras. O Livro dos Espíritos, que deu origem, que responde todas essas nossas ansiedades. Quem sou, né? Dividido depois pela Gênese, pelos médiuns, pelo céu e inferno e o Evangelho segundo o Espiritismo. E esse brilhante aqui, gigante, que nos trata da parte moral, da nossa moralidade. Então, tudo isso nós temos, além das ferramentas do espírito imortal, temos os subsídios que a doutrina espírita nos fornece de uma forma brilhante, um receituário, né? nessa granítica forma de que Allan Kardec codificou essa doutrina tão consoladora que nós temos para a nossa melhoria, para o nosso sucesso. Na pergunta 699, de que maneira o Espiritismo, então, pode contribuir para o progresso? E os Espíritos respondem, destruindo o materialismo, que é uma das pragas da sociedade. Ele fará ver aos homens em que deve estar seu verdadeiro interesse. A vida futura, não estando mais obscurecida pela dúvida, o homem compreenderá melhor que pode assegurar seu futuro pelo presente, destruindo os preconceitos de seitas, de castas e de cor, ensinará aos homens a grande solidariedade que deve uni-los como irmãos. Ou seja, corroborando o que Jesus veio nos dizer, amai-vos uns aos outros. Só o amor, só através do amor nós vamos conseguir realmente que a gente melhore a nossa humanidade e que nós nos melhoremos, para que nós possamos ser esses seres de luz. Hamed, um espírito brilhante também, diz, olha, tenhamos em mente que não somos o que os outros pensam e muitas vezes nem mesmo o que pensamos ser, mas somos verdadeiramente o que sentimos. Porque muitas vezes nós vivemos em sociedade e nós parecemos ser uma coisa que nós não somos. Nós nos deixamos levar pelo que a sociedade nos impõe.
pelos grupos, isso em todos os setores, né? Adolescentes que se juntam com os seus adolescentes, querem mostrar uma outra coisa, às vezes nem pensam daquela forma, mas como estão no grupinho, precisam agir daquela forma. Então é muito importante que a gente se atenha a isso, que nós temos que ser aquilo que nós somos mesmos, assumir as nossas dificuldades, quais sejam elas, para que a gente possa trabalhar intuitivamente, né, conosco mesmo, para a gente melhorar. O Hilário Ribeiro era um educador do século XIX, meados do século XIX, e ele tinha umas filipetas, assim, uns livrinhos didáticos excelentes, excelentes. E uma deles era uma foto, não essa daqui, porque o livro aqui não tem mais editado, que o menininho subia em cima de uma mesa e dizia para a mãe: "Mãe, olha como eu sou grande!" E a mãe dizia: "Você não é grande. Você parece grande porque você está em cima de um pedestal. Então, procura ser e não parecer." A mãe dizia, essas historinhas de cunho moral, belíssima. E não é verdade? Quantas e quantas vezes nós usamos pedestais para parecer aquilo que nós não somos? Porque nós temos que mostrar para a sociedade que nós somos alguma pessoa que nós não somos. Não é assim? E nós não fazemos isso sempre, pessoal? Sempre fazemos isso. Então, não, nós temos que sair, descer desse pedestal que nós encontramos. E o Senhor da vida concede-nos no presente mudança e renovação para que possamos libertar-nos da ignorância do passado e adquirir conhecimentos para o futuro, rumo à ascensão espiritual. Palavras do Espírito Batuíra. Então é assim que nós temos que agir. O que nós estamos vivenciando hoje é uma coletânea de fatos que nós fizemos no passado. Não só no passado pregresso, como no passado da nossa própria reencarnação atual, não é? E o que nós estamos fazendo hoje vai ensejar o que nós vamos fazer, nós vamos ser o quê? No futuro. Então depende de nós, como nós estamos agindo. Qual é o meu pensamento hoje? Qual é a minha atitude? Qual é a minha vontade? Como que eu estou imprimindo nos meus atos essa vontade de mudar, de me transformar, não é? Então temos que pensar muito nisso. Voltando lá na nossa pipoquinha do começo. Quando que o milho do pipoca jamais ia pensar que ele podia se transformar numa coisa tão grandiosa como a pipoca, não é? Mas foi através do quê? Do fogo. O cadinho do fogo é que fez com esse milho se transformasse. Qual é o cadinho que nos faz transformarmos hoje, num planeta de provas e expiações? As nossas dores. As dores da alma, o sofrimento que nós trazemos conosco. Quando nós falamos no mês retrasado, não sei se alguém estava aqui no mês retrasado, nós falamos sobre a dimensão dos nossos problemas. Um dos fatores principais de transformação é essa dimensão que nós damos para as nossas dores. São elas que são o nosso fogo, que faz com que a gente aprenda, com que a gente cresça. São elas que fazem essa mudança. São elas que proporcionam que a gente se transforme num espírito de luz, no espírito fofinho, branquinho, cheiroso, como a pipoca. Não é assim? Mas, independente do fogo, o que acontece dentro da pipoca quando a gente estoura na panela, pessoal? O que, que fica lá dentro? Um monte? Piruá! Não fica um monte de piruá? Fica! Tem muita gente que é como piruá. Embora passe, é exatamente essa a dimensão que você dá para os seus problemas. Embora esteja ali, com todo aquele manancial que nós temos hoje aqui, da doutrina espírita, né? Com tudo isso que ela nos traz de conhecimento, para que a gente possa se transformar, nós ainda temos muita gente que costuma ficar ali. Mesmo passando por aquele cadinho da dor e do sofrimento, que é para o crescimento, fica encrudecido, não quer se abrir. E fica pior do que o milho original, que não serve nem para plantar. Porque pelo menos aquilo lá, se você colocar na terra, ele brota, dá origem a outro milho. O piruá não. O piruá não serve para nada. Então é exatamente isso. Às vezes nós gastamos uma encarnação inteirinha e ficamos estacionados. Estacionados. Não aprendemos nada. E não tem. Tudo bem, cada um tem o seu tempo. Como nós falamos, tem o tempo de conversão? Cada um tem o seu. Sempre é tempo. Cada um à sua maneira. Não é? Cada um à sua maneira. Mas sempre temos esse tempo. É como assim, como nós dizemos. Uma criança que vai à escola, ela está passando pelas séries. Primeira série, segunda série. Na segunda série, ela resolve não estudar. O que acontece com ela no final do ano? Ela volta para o primeiro? Não, ela repete o segundo.
Então nós temos todo o tempo do mundo. Essa é uma das coisas lindas da reencarnação, da justiça divina, que nós temos todo o tempo do mundo, tantas quantas forem necessárias as nossas reencarnações, para que a gente possa começar a estourar, a se transformar nesse milho, que é o produto final, do qual no original não tem, já não temos mais nada, que é aquele milhozinho, né? Então isso que nós temos que ter sempre no nosso coração. Quando a gente pode dizer no final de uma encarnação, aquilo que fui, já não sou mais. Não é assim? Aquilo que fui, já não sou mais. E é exatamente isso. E Paulo de Tarso ainda nos dá uma grande lição, como ele diz, o mal que eu não quero, esse eu ainda faço. O bem, não. Paulo de Tarso ainda diz isso, porque nós fazemos isso. Quantas vezes nós ficamos aí em cima do muro, não é, vendo as coisas acontecerem e não tomamos partido? Por quê? Por medo. Muitas vezes por medo. E nós fazemos isso. Mas é uma coisa que nós estamos vivendo numa sociedade bruta, ainda bruta. Lógico que já evoluímos muito do que nós éramos, né? Se nós formos reportar a essa época de Pedro, de Paulo de Tarso, nós melhoramos muito, nós estamos muito evoluídos. Mas o problema é que nós estamos deixando de lado a espiritualidade. Nós estamos evoluindo materialmente. Nós estamos evoluindo de uma forma na parte de informática, por exemplo, que nós temos hoje. Se a gente for voltar atrás, em 1932, a Primeira Guerra Mundial, o computador era do tamanho dessa sala, não é? Hoje nós temos aí um aparelhinho desse tamaninho, na bolsa, que nós falamos com o mundo em segundos. Então é uma evolução muito rápida que nós estamos passando. Mas a parte moral e espiritual nossa está começando a recrudescer. Ao invés de a gente pensar nessa transformação, nessa conversão que nós temos que ter, que fazer, que operar em nós mesmos, nós estamos recrudescendo. Então é esse o aviso que nós temos que ter para nós mesmos, né? Para a nossa consciência, para o nosso modo de ser. Qual é o meu tempo? Eu cheguei no meu tempo de conversão? Eu estou conseguindo operar alguma mudança? Eu estou conseguindo vivenciar as máximas de Jesus através das suas grandes parábolas? Eu estou conseguindo isso? Essa é a pergunta que nós temos que fazer. Como eu posso mudar o meu dia a dia hoje, nesse sentido? Em casa, no meu trabalho, com o meu vizinho? Como é que eu posso mudar isso? Nós temos que ter essa preocupação. Temos que ter, porque nós precisamos dessa mudança. Essa mudança que vai fazer com que o planeta de provas e expiações passe para o planeta de regeneração. E aí a gente fala, todo mundo vem fazer palestra e fala, ah, nós estamos passando para um planeta de regeneração. Será que nós já estamos passando? Não, pessoal, nós vamos demorar ainda, não é assim simples. A regeneração, a nossa, já é tão difícil, imagine de uma humanidade inteira, com tanto de gente que nós temos, né? Então nós temos que aproveitar, porque essa encarnação que nós temos é a melhor de todas. Quando a gente fala, qual que é a sua melhor encarnação? Quantas que você já teve, você sabe? Não tem noção, não é? Quantas nós tivemos? Ninguém tem noção de quantas. Mas essa é a melhor, porque essa que nós estamos vivenciando e aprendendo. E é esse conhecimento que hoje nós estamos reunidos aqui na Casa Espírita para esse conhecimento. Então, quando a gente fala converter, não adianta você vir na Casa Espírita, ouvir uma palestra, tomar um passe. Nada funciona se você não tiver esse instinto dentro de você já aflorando em forma de tentar fazer essa conversão. Só ela que vai conseguir que a gente realmente melhore. E de que forma nós fazemos? Estudando e praticando. Então, quando a gente vem à Casa Espírita, pessoal, não adianta só vir na Casa Espírita. Não adianta ir na igreja falar aquele falatório que você nem está ouvindo. Imagina então o tempo que era em latim, a gente nem entendia latim. Como é que você pode estar se comunicando com Deus, com o Supremo? Não é assim. É quando você sente a sua introspecção, o seu coração diz que você quer essa melhoria, que você quer fazer essa mudança dentro do seu coração, para o seu bem. Porque quando a gente faz, a gente começa a sentir essa mudança, é tão gostoso o sentimento que ela faz. Quando a gente faz alguém feliz, o sentimento maior é para nós. Então é essa transformação que vai sendo lenta quando você vai assimilando a vivência do Mestre Jesus. Que aí a gente torna essa pipoquinha tão saborosa, tão gostosa, tão branquinha e tão linda, né?
Então, pessoal, fica aí essa reflexão para que a gente pense um pouquinho no termo conversão como transformação, mas transformação da nossa vida. E que a gente possa pensar no finalzinho da nossa encarnação, qual for o tempo que seja, que a gente possa dizer: aquilo que fui, já não sou mais. E a próxima seria ainda melhor. Quiçá que a gente consiga sair dessa encarnação dessa forma. E que Jesus e os bons espíritos nos ajudem, nos aconselham, nos intuam, para a gente possa começar a trilhar esse caminho, então, da nossa transformação moral, pessoal, para o nosso crescimento espiritual. Muito obrigada pela atenção. Que Deus nos abençoe.